Bora ganhar dinheiro, gurizada. Sejam bem-vindos ao canal Trader Diário de um Iniciante. Hoje, sexta-feira, dia 23 de julho. Gurizada, não teremos indicadores relevantes para o dia de hoje, tá, gurizada? Nada, nada. Essa semana foi fraca de indicadores, né? Não tem nenhum relevantezinho para o dia de hoje também, tá? Pelo quarto dia consecutivo, as bolsas, maioria, a sua grande maioria, já andando positivo, tentando recuperar a queda da segunda-feira ainda, tá? No gráfico, a gente pode ver que o mini índice, eu vou te dizer uma coisa, né, cara? Mini ontem, índice e dólar. Parabéns para quem conseguiu fazer dinheiro. Tá difícil, gurizada. Meu Deus do céu. Bom, o mini índice aqui no diário, vocês podem ver que ele bateu. Eu até ajustei aqui essa. Deixa eu ver se eu botei esse no lugar certo, esse troço aqui, cara. Aqui de outubro, do fundinho de outubro. Fundinho de outubro, pegou aquele outro fundo. Tá certinho. Ele tá vindo aqui já, ó. Próximo de novo dessa linha de tendência, tá? No diário. Vocês viram que ele bateu na 9 aqui e voltou a cair, né? Tem uma view up mensal aqui também, tá? Bem no diário que tem uma view up mensal aqui também, nessa região. Então, bastante resistência ali, tá? Eu tracei um canalzinho de baixa também, que vem desde esse topo aqui, tá? Até este, e vem pegar esse fundinho. Eu vou ver se ele vai respeitar esse canalzinho aqui, tá? É um canal bem grande, dá pra operar dentro dele, tranquilo, tá? Vamos ver o que vai acontecer hoje aí. Vamos ver aqui nos gráficos menores. Ah, tá, peraí que eu vi uma outra coisinha aqui. Eu vi uma bandeirinha. Nos tempos gráficos menores aqui, acho que isso aqui vai dar uma boa entrada de compra, até inclusive, tá? Vocês viram que o preço bateu muito nesse 730 aqui, né, gurizada? Olha só, nesses últimos 2 dias ali, ele bateu no 530, depois ele fez um suporte no 730. Olha só que coisa linda aí, ó. Então, gurizada, eu não acredito que ele volte aqui, mas se ele voltar, a gente tem que ficar esperto, tá? Ele voltar aqui, tá? Provavelmente não rompendo, voltando da compra, e aqui no 530 também. Mas eu acredito que ele vai se manter aqui agora. Essa bandeirinha aqui rompendo pra cima e continuando essa alta dele. Acredito nisso. Certo? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no dólar. Dólar ontem também muito chato. O dólar também, ó. Ele bateu na 9. E se eu não me engano, também tem uma view up aqui. A view up mensal também, ó. Aquela pontilhada verde ali embaixo, ali, aqui, ó. É uma view up mensal. Vocês podem ver que ele tá batendo. O índice bateu. E o dólar também, ó. O dólar tava vindo aqui, bateu na view up. Tava caindo, veio, bateu na view up e subiu. Vocês veem como é importante, né, ter essas médias, né, esses indicadores aí no teu gráfico. Tracei um canalzinho também aqui no. Deixa eu ver se foi isso que eu fiz. Ainda tem aquele gap para ser fechado no 5,23. Também difícil entender o que o dólar quer fazer, tá? Nos 60 minutos ainda, que nem eu falei, ele nos 60 minutos ele tem um topo duplo ainda que ainda pode ainda confirmar, tá? Se você vê no diário, ele também tá formando isso. Só que assim, ó, essa lateralização aqui. Eu cheguei a falar pra vocês onde do 52,14, né? 52,14. Que era um ponto de suporte, virou resistência. Ontem, em tempos gráficos maiores, ele não conseguiu fechar acima, né? Teve aqui só na finaleira do dia.
Eu não opero dentro disso aqui, tá, gurizada? Ó, essa lateralização aqui não tem como. Muito chato. Olha só o que o dólar fez ontem. Ele vinha com força pra baixo. Ó, aqui foi de manhã, ó. Ele vinha com força pra baixo. Vinha. Vai, agora vai. Vai romper mini, vai derreter. Voltava de novo. Ó, vinha e voltava de novo. Até ele resolver subir um pouquinho, trabalhar lá em cima do 5214 e voltar pra baixo de novo. Daí ele dava, quando tu achava que ele tava dando venda, ele voltava a subir. Quando tu achava que ele tava dando compra, ele voltava a cair. Bem complicado de operar o dólar ontem. E aqui eu já não tava mais nem operando, eu olhei. Eu só vi que ele lateralizou aqui, não quero mais. Agora eu tô fora do mercado e vi que ele parou nessa região. E aí hoje eu vou esperar ele sair daqui, tá? Ou ele vai ter que ganhar 52,14 aí pra cima com força aí, vai embora. Ou eu então rompo esse quadradinho aqui pra baixo e derrete e a gente entra na venda, tá? Dentro disso aqui eu não quero operar. Tomara que ele já abra fora disso, tá, gurizada? Então bom dia pra vocês aí, ótimos ganhos. Bora pra cima deles, tchau, tchau.